Não dá pra puxar aquilo pra baixo ainda. Alguém rabiscou alguma coisa embaixo. A localização de algo escondido. Estão atacando! Eu vi você! Mais propaganda soviética. Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa, ou se me virem com você, eu sou um homem morto.
Eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. Não são bombas. Um cara esquisitão com uma cicatriz na cara chamado Constantin nos deu uma palestra. Falou sobre destino e sobre uma coisa chamada a fonte. E honestamente eu estou ainda mais perplexo. Os outros contratados parecem estar tão nervosos e inquietos quanto eu. Mas os homens da companhia, os caras que estão com a Trindade há muito tempo, estão aceitando tudo numa boa. Isso aqui é uma porra de um hospício. Estamos preparando um ataque. Contra quem, você pergunta? Tem gente vivendo aqui. Uns nativos que pararam no tempo. Tô falando de gente vestindo peles e atirando com flechas de ponta de ferro. Estamos indo atacá-los com helicópteros de combate e metralhadoras .50. Eu tô na porra do lado errado da história.
Seus relatórios pararam de chegar. A Trindade está ficando preocupada. Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação ficar insustentável, nós vamos intervir. Não precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei! Lara, você está bem? Graças a Deus. Ana, o que você tá fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que está acontecendo, Lara? Eu tô com medo. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ai, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Não toque nela! Por favor, não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor! Para! Eu não sei onde está! Chega. Ela não sabe. Você... Não. Você tá com eles? Eu não acredito na sua vadia! Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar um. Você só pode estar brincando. Eu já vi como a Trindade opera. Isso significa não? Significa nem fudendo. Fala, Ana. Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada tentando seguir os passos do seu pai. Nós terminamos aqui. Não. Ainda não. Você e eu. Nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Pense nisso, Lara.
Isso não acaba aqui! Maldito! Talvez esse seja o único jeito que ele consegue ser. Eu pensei que estivesse sozinha. Eu também, mas aqui estamos. Então, como eu devo chamar minha nova companheira? De nada, eu não vou ficar aqui. O Constantin não tem muita paciência. Eu também não. Eu percebi. Belo truque. Consegue nos tirar daqui? Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu já cheguei. O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de Deus. Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. E o que você pretende fazer com isso? Eu te conto quando descobrir. Eles ouviram isso. Mais um motivo pra dar fora daqui. Achou uma saída? Não, mas achei algo que pode ser bem útil. Cuidado. Não queremos chamar a atenção. Funcionou. Você consegue sair? Espera. Deixa eu sair. Posso te ajudar. Eu não confio em você. Não somos inimigos. Eu vejo isso. E suspeito que você também. Eu trabalho melhor sozinha. Mas eu conheço o lugar. E conheço a região. Eu aprendo rápido. Não tenho dúvidas disso. Talvez eu possa oferecer algo mais valioso. Eu sei o que vocês procuram. Obrigado. Meu nome é Jacob. Lara, fique com isso. Caso nos separemos. Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Eu tive tempo para estudar esse lugar.
Nós começamos a invasão do vale há menos de 24 horas. Eu esperava resistência e não me desapontei. Não há glória sem luta, não há propósito sem dor. Lições duras que eu aprendi na juventude. O povo do vale acha que pode nos derrotar, mas quanto mais eles lutam, mais convicto eu fico. E se não estivessem protegendo alguma coisa, eles não se martirizariam desta forma. Não aguentariam as torturas com tanta determinação. Eles são crentes, eu respeito isso. Mas estão do lado errado da luta. Não vai demorar muito mais. A fonte divina está próxima. Um mundo novo e melhor está próximo. Uma cigarreira de prata. Parece ter passado por uma guerra, o que é provável. Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente para saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança é uma via de mão dupla, Lara. O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Era um campo de trabalho. Os soviéticos enviavam prisioneiros pra cá, pra trabalhar nas minas. Ainda assim não era o suficiente. Eles capturavam o meu povo, levavam as crianças para servirem de escravos. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. É possível. E eles cavavam em qualquer lugar que pudesse trazer lucro. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro aqui. Eu finalmente confessei minha traição. Lara sabe a verdade. Agora eu sinto uma série de emoções estranhas. Remorso, certamente. Remorso por uma parte de mim que foi deixada naquela câmara de tortura. Mas também sinto outra coisa. Eu sei que Constantin acha que eu perdi o foco, que o meu tempo com os Crofts me deixou fraca. Mas ele está errado. Não é fraqueza. Parece mais um novo tipo de determinação. Eu sabia que o Lord Croft era um homem inteligente. Eu sei que a filha dele guarda segredos na memória. Como uma aliada, ela teria sido inestimável. Como inimiga, ela será um problema difícil. Eu tenho que garantir que a arrogância de Constantin não o atrapalhe quando a enfrentarmos. Nossa melhor chance de escapar é chegar ao antigo pátio de trens. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Posto de comando 2, último helicóptero chegando. Esse é o último carregamento. Relatos de problemas no posto de comunicações. Mais nativos? Negativo. Nós encontramos um intruso armado do lado de fora. Uma mulher. Ela fumou com o tempo. Estamos esperando mais? É possível. Após o ataque inicial, nós aumentamos as patrulhas. Se houver mais alguém de lá, nós voltaremos.
Fica aqui. Eu cuido disso. Certo. Espera. Eu posso você. Isso. Pode ir. Certo, vamos tirar essa coisa daqui. Constantin quer uma equipe na usina de cobre antes que a tempestade chegue. Atenção, é um ataque! Cuidado, estamos sendo atacados! Aí estão! Eles estão aqui! Contato! A Ana deixou a máscara cair. Nós estamos finalmente reunidos. Tem sido difícil sem ela nesses últimos anos. Quando eu fraquejava, era sempre a voz dela que me dava forças. Quando ela perdia a esperança, eu a reacendia para ela. Posto isso, tenho que confessar que estou preocupado com ela. Sua saúde está falhando, sim, mas o que me preocupa é a sua determinação. Temo que uma parte dela tenha se perdido ao passar aquele tempo com os Croft. Ela teve que fingir sentimentos tão profundos pelo Lord Croft que eles se tornaram reais. E agora eu temo que eles tenham se expandido para Lara também.